Oi gente, tudo bem? Eu espero que sim, eu sou a Mari Santiago, pra quem não me conhece. E no vídeo de hoje, como você já viu aí no título do vídeo, isso mesmo, gente. Venho mostrar pra vocês como vai ser meu São João 2023, meu primeiro dia de São João, porque são vários dias, né? Hoje é dia 23, hoje é o dia que acende a fogueira, não é isso, mãe? Então é isso. Se você quer ver tudo, como que vai ser, tá? Se inscreve no canal, já deixa o like aí, tá bom? Ativa o sininho também, é isso. Partiu pro vídeo. Mas então, gente, eu resolvi do Neida fazer esse vídeo pra mostrar. Eu moro na zona rural, né? Então, assim, é coisa do interior. E aí, eu acho que eu nunca mostrei isso pra vocês. E eu resolvi gravar tudo. Já fomos na cidade, na cidade mesmo, mais cedo. Compramos algumas coisas, outras que minha mãe comprou pronto. E eu vou mostrar pra vocês. Agora, o que que nós estamos fazendo? A faxina. Vou mostrar pra vocês que eu limpei já a varanda da frente aqui de casa. Como vocês já viram, a casa tá uma coisa linda depois que fez a pintura, né? Então, eu vou mostrar pra vocês a varanda, que tá limpa. E agora eu vou limpar a sala, minha mãe tá varrendo. Minha mãe tá varrendo e tirando a poeira. E eu tô passando pano. Então, vem comigo. Gente, como eu tava falando pra vocês, a minha mãe tá varrendo. Ela já tá aqui no banheiro, ó. Tá varrendo. E agora eu vou passar o pano aqui na sala. Aqui, a varanda já tá limpa. Eu lavei todinha, né? E agora, aí tá sequinha já, tá um sol bom. Agora pegou as nuvens, mas tava um sol bem gostoso. E é isso. Tá tudo molhado aqui, Pai tá aqui? Não, tá seco, pai, já. Então agora, aqui é a caixinha da minha irmã Mini. Agora minha mãe varreu, minha mãe tirou poeira de tudo. Aí eu vou passar o pano, a gente vai limpando, passando pano. Depois eu vim decorando com umas coisinhas, tá bom? E eu vou gravando tudo que eu puder pra vocês verem. Gente, vou passar aqui no quarto da minha irmã, depois no meu quarto e no corredor. Aí cozinha por último, e o banheiro também. Minha mãe tá aqui fazendo pamonha, canjica. Tá cortando coco, gente. Isso aqui é um negócio. Eu não gosto de coco puro, mas assim, qualquer coisa eu gosto. E vai fazer canjica e vai fazer o bolo de coco. Aqui as coisas, gente, eu nem mostrei que comprou. Aqui é bolo de milho, aqui é queijo, que aqui é tradicional, né? Isso aqui é o que, mãe? Ah, amendoim? Acho que é. Ah, não, aqui é carne. Olha, carne, aqui é o frango temperado. Aqui é um outro bolo, aqui são licores. Porque o pessoal sai bebendo, gente. Aqui é o bolo de coco. Aqui é pra fazer bolo. E é isso. Partiu continuar passando pano. Aqui, gente, a fogueira. Meu pai já fez. Por enquanto que eu tava lá dentro, ele fez a fogueira. Ó, que linda. Ai, meu Deus. Ali é uns galinhos ainda pra colocar. E é isso, a nossa fogueirinha. Passado o paninho no meu quarto. No corredor também. Agora eu vou passar aqui no banheiro. Eu tô aqui misturando, mexendo, na verdade, a canjica. Quem tava aqui era minha mãe. Só que ela tá tendo que fazer as outras coisas. Mas tá engrossando já o trem aqui, hein? Aí ela tá aqui, ó. Tá batendo o bolo de coco. E aqui tá a carne. Tá cozinhando a carne que cozinha, depois passa na frigideira pra dar tira gosto para as pessoas que vêm beber licor. E aí só falta passar pano aqui na cozinha, galera. Passei lá no banheiro e tal. E é isso, o negócio tá engrossando. Deixa eu prestar atenção aqui. Não, engrossando já. É assim mesmo.
canjica. Quem é do Nordeste sabe muito bem. Até quem não é assim, né? Deve conhecer canjica feita de milho, cravo. Tem que ter força, gente. O braço da mamãe sofrendo, coitada. Olha, tem. Quer que eu dê uma batida, mãe? É, mas tem que bater direito, porque já tava embolatando, viu? Uhum. Gente, canjicas. Olha quanto que deu bastante. Agora minha mãe tá fazendo o bolo. Daqui a pouco a gente vai decorar. Como eu falei, em casa tá toda passada a pano. Só falta a cozinha. A gente vai deixar por último quando terminar aqui, né? E é isso. Né, Mini? Ela tá assustada com o sol, gente. Coitadinha. Gente, tava aqui dando uma varrida nessa parte do fundo. Amanhã tá mais ou menos organizada aqui a lavanderia, né? E aí tem essa pia. Aí, tipo, tem aquela sujeira ali que você vai tirar amanhã. E eu dei uma varridinha aqui, mas amanhã vou dar uma lavada. É que já ficou escuro. Agora só vou mesmo passar pano aqui na cozinha. Minha mãe tá esperando pra gente organizar aqui a sala. Tem mais coisas aqui. E meu pai, gente, tá aqui, ó, já acendendo a fogueira, já. Olha, aqui tá... É tarde pra noite. Vou colocar o horário aqui. Coisa linda demais. Tá ele acendendo. A minha mãe trazendo as coisas. Tá tudo aqui no quarto da minha irmã. Vários doces. Tá bom. As bombas tá comendo solta. Estamos aqui, gente. Quase tudo pronto. Ai, que fofinho. Tá, deixa eu colocar. Peraí. Tu alcança e bate. E vai ficar, mãe? Fica. Eita. Ficou, não ficou?
Que bonitinho. Ele tá mais pra cima? A nossa fogueira pegou. Agora pegou, né, pai? Olha a fogueira de outro vizinho ali. Estão tocando fogos. Ó o bril. São João não é mais o mesmo, pai? Oxe, é sim. Eu acho que é. O quê? O São João. Hoje é o São João? Não, ele falando o São João não é mais o mesmo. Claro que é, cara. É sim. É São João. Amanhã o pessoal vai estar aqui na porta bebendo um monte de cachaça. Não tem mais nada. Não tem? Ixi, não sei. Ah, esmelado de cana. Verdade, gente. Enchendo o saco. As pernas ardendo, queimando. Feliz São João, gente. Coisa boa. Minha filha, eu vou mandar o meu limpar toda no quintal. Limpar, tirar tudo, arrancar tudo. Tudo. Gente, olha com quem eu tô. Tá morrendo de medo por causa dos fogos tremendo, dá maior dó, sabe? Aí eu e minha mãe tá aqui dentro. Cadê? Estamos aqui, minha mãe tava limpando a pia, com louça pra tudo que é lado. Agora a gente tirou os salgados que ela encomendou pra assar. E aí foi isso. Meu pai tá lá fora, na fogueira. Isso. Aqui tá as canjicas esfriando pra colocar na geladeira. É os salgadinhos. Já tá limpo. Chão limpo. Meu quarto. Quarto da minha mãe, que a gente colocou. A sala. Minha mãe tá aqui com a neném no colo. Tá assustadona. Olha, gente, o bolo de coco que minha mãe fez. Esse foi o bolo de milho que minha mãe encomendou. As canjica, queijo. Nego bom, quem conhece. Aqui é uma bala de paçoca, que é paçoca que pede moleque. Licor, cachaça, Riachão, fazendo propaganda. E a mesa ficou assim. E a decoração aqui fora. Acho que só amanhã vai dar pra ver melhor. Mas tá tudo decoradinho. Ó. E é isso. A fogueira. Não acesa não. Gente, estamos aqui fritando um salgado bom demais, gostoso demais. Vou comer. Kibe a gente já comeu praticamente todo.
finalizar o vídeo, esse mini vlogzinho mostrando pra vocês como foi o meu São João. Primeiro dia, né? Dia 23, que o pessoal acende a fogueira e tal. Minha mãe tá aqui no cantinho, já tomamos banho, estamos assistindo televisão. Meu pai já dormiu já faz um tempo, não tomou banho. Minha mãe ficou pé da vida porque ela trocou lençol e ele não tomou banho. Mas enfim, acontece. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Deixe nos comentários como foi o seu São João. Como geralmente você passa o seu São João, tá bom? Deixa aqui nos comentários que eu vou curtir e quero saber, tá? Então é isso. Deixa muito like também. Se inscreve se você não é inscrito. E até o próximo vídeo. Beijão. Tchau, tchau.